Roberto Freire foi uma das figuras mais emblemáticas da cultura brasileira na segunda metade do século XX. Foi um sujeito que transitou pela psicologia, pelo teatro, pelo cinema, pela música, pela televisão, autor de mais de 40 livros, entre romances e ensaios políticos. E, dentro de suas obras, foi o criador de um método próprio, que é a somaterapia. Um método brasileiro criado na elaboração e na articulação de um conjunto de pensadores e de linhas da psicologia, da política, da sociologia. A soma hoje se torna uma das principais referências da psicologia contemporânea no Brasil. Há um conceito na obra do Michel Foucault chamado de vida artista. É a ideia de como cada pessoa pode criar suas rotas, seus caminhos, inventar a sua própria existência como algo que se constrói na sua própria vida. Ou seja, a nossa vida não está dada, ela precisa de uma elaboração, da criação de uma certa cartografia, onde, através de roteiros, percursos, caminhos, cada um vai se elaborando. Esse é um conceito extremamente interessante para pensar pessoas como Roberto. Ele foi criando, através da sua existência, a própria elaboração de si, que se aproxima muito desse conceito de vida artista. Talvez das grandes contribuições que o Roberto tenha trazido na sua existência foi justamente a criação da soma. E a soma não deixa de ser um instrumento que possa favorecer as pessoas no desenvolvimento de suas próprias existências, de suas próprias vidas artísticas. Roberto Freire foi um dos primeiros pensadores a introduzir no Brasil o pensamento de um austríaco chamado Wilhelm Reich. Uma das grandes contribuições que o Roberto fez foi criar uma espécie de link, de relação entre o seu pensamento e o pensamento libertário. O anarquismo é um pensamento filosófico, político, bastante atual, que tem uma crítica contundente a qualquer forma de poder quando ele cria uma certa centralidade e hierarquização. As críticas que o Reich trazia em relação a uma outra possibilidade de fazer política, tem um encontro muito interessante com o anarquismo, justamente quando ele vai sugerir que um dos principais produtores do conflito neurótico é justamente as práticas de poder. Então, para o Reich, interessa muito mais entender como os indivíduos se associam na molécula básica da nossa sociedade, que é a família, como eles estendem essas práticas associativas para a escola, para o trabalho, e nessas práticas, como se dá a presença dos mecanismos de poder. O Reich, portanto, vai dar um olhar muito mais social e político do que antropológico à produção da neurose. Neste sentido, dessa articulação entre o pensamento reichiano e o pensamento anarquista, é possível nós falarmos hoje de um certo anarquismo somático. Justamente quando ele vai valorizar uma certa dimensão mais afetiva na prática política, a busca do prazer como uma espécie de bússola indicadora dos nossos caminhos, né, das nossas rotas de existência. Dessa forma, nós podemos pensar que o próprio anarquismo somático nos auxilia na elaboração da nossa própria vida artista. À medida que eu vou utilizar para a confecção da minha existência elementos que fazem parte de uma certa racionalidade libertária, mas também de elementos que são a minha sensualidade, as minhas emoções, os meus sentimentos, o meu prazer, os meus tesões de vida.